Fala, meu querido seguidor do Nação Alviverde. Já peço para vocês fortalecerem um like nesse vídeo abaixo para poderem receber a notificação todos os dias de todos os nossos vídeos. Não custa nada, pois só assim o robozinho te envia o aviso de novidades, ok? E sem enrolação, vamos agora já saber das notícias de hoje? Bora lá, Gustavão! O Caio Jorge agora se torna o centro das atenções no Palmeiras e o centroavante que lá atrás era uma obsessão nossa. Só não foi contratado por conta do Santos, que evitou isso. Mas agora tem o caminho aberto para conseguir vir para cá e em primeira mão trago a vocês que não é de hoje que a diretoria mantém conversas com o atacante. E inclusive já tem até as bases salariais acertadas há bastante tempo, e o que emperra qualquer tipo de avanço e faz o clube dar atenção a outros atacantes é a decisão da Juventus em vendê-lo mesmo, e ele pode até vir para cá por empréstimo, mas desde que esteja fixada a multa rescisória. E convenhamos que, se for colocar na balança, não vale tanto a pena, principalmente pelo período todo que ele passou na Europa, mas não teve uma sequência sequer, e depois de tanto tempo foi marcar seu primeiro gol nesse final de semana, e de pênalti, por sinal. E pergunto se vocês também estão achando que essas contratações que o Palmeiras está indo atrás têm mais chances de dar errado do que certo, como sempre? Eu estou achando que aquele olheiro que saiu daqui pro Flamengo não era o problema, porque parece que piorou ainda mais as escolhas do clube. E que pataquada dessa diretoria, pô! A FIFA agora nos colocou uma pulga atrás da orelha com o novo Mundial que vem aí, e com as datas definidas em junho e julho de 2025, a CBF vai ter de arrumar alguma solução, se vão mesmo parar o futebol brasileiro ou Palmeiras e Flamengo que se lasquem. E pelo visto a nossa diretoria já está entrando com um pedido para ver como isso será feito, porque não terá condições de mandar um time aos Estados Unidos, enquanto o outro fica aqui no Brasil disputando o Brasileirão. E acredito que só vai acontecer uma solução pro caso pelo fato de que não é apenas o Palmeiras que está nessa competição, porque se fosse apenas nós, eu não duvido que fosse acontecer igual em 2020, quando estávamos em duas finais entrando em campo a cada dois dias, e quando a gente foi reclamar com a entidade, colocaram a gente como grande culpado, dizendo-nos na maior cara de pau, ninguém mandou querer ganhar tudo, e que após essa atualização feita pela FIFA, o Palmeiras se agilize e monte um planejamento bem feito para esse Mundial único, porque não adianta querer fazer bonito lá se não houver contratações, e se for mesmo para não gastar, é melhor nem ir, né, dona Leila Falastrona? Saco cheio, viu? A rotina do Palmeiras segue daquele jeito, com os jogadores de férias e a comissão técnica na Europa. E dentro da academia, apenas os jovens da base que terão uma longa preparação para essa copinha no ano que vem. E indo ao que interessa, detalhe a vocês que a diretoria segue na ativa, indo atrás de todos os pedidos feitos pelo Abel. E nessa semana está previsto para que a última oferta pelo Cauli seja feita. Ainda esse cara, meu? Uma novela que está cansando tanto toda a torcida palmeirense. E isso ainda nem acabou, e o Barros acredita que a vontade do jogador de estar em um clube de elite será o ponto principal para convencer o Grupo Siri a aceitar nossa oferta. E tenho certeza que eles não vão amolecer nessa negociação e ainda serão capazes de pedir o Kevin, Fabinho ou até mesmo Luiz Guilherme para essa troca. Folgados! E só espero que o Palmeiras cogite nem de longe fazer uma loucura dessas, pois até agora não estou entendendo o porquê dessa insistência toda em um meia que só conseguiu ser destaque ao longo de seus 28 anos. E por que então ninguém foi atrás dele antes? Não é possível que o Verdão esteja se sujeitando a isso, e vê se acorda de vez pra vida, ou diretoria ignorante. Caramba! Por enquanto, não existe nenhuma cogitação do Verdão ir atrás do Gabriel Verão, mas pode ser que aconteça alguma reviravolta ainda. E no momento, nem o Porto e muito menos o jogador entrou em contato com o Palmeiras, e quem acompanhou os últimos dias de nossos bastidores, já estão saindo por aí muitas confirmações de que o destino provável do atacante seria o futebol brasileiro, com a falta de espaço no elenco português. E também a perda de confiança está fazendo com que seu retorno ao Brasil seja o ideal para a retomada de seu futebol. E para não perder o costume, os clubes que irão atrás dele são o nosso arquirrival, que nem sequer contratou um diretor, mas está fazendo de tudo para pegar os jogadores que já passaram por aqui. Primeiro foi o Matias Vinha, que não deu em nada, e agora o Verón. E quem será o próximo então? Será que querem montar um Palmeiras 2.0 só de jogadores? E por que não aproveitam para contratar o Jailson, que está livre no mercado, que seria para eles uma boa opção, já que estão precisando de volantes, hein, gambazada fedida?
E seguindo ainda pelo mercado da bola do nosso Palestra, quem deu o aval para avançar nas negociações foi o zagueiro João Vitor do Benfica, que aparentemente não vê problema algum em jogar no Verdão, mesmo tendo um passado nos gambás e atualmente sem espaço em Portugal. O zagueiro visa ter vitrine no Brasil para conseguir dar a volta por cima e, com a idade de 23 anos, sua chegada em um dos principais clubes seria uma perfeita escolha. E pelo lado do Palmeiras existe um aval do treinador, que inclusive está em Portugal e pode muito bem acelerar um possível acerto, mas ainda acredito que exista outro jogador à frente nessa disputa e o João Vitor deve ser uma terceira opção de mercado, caso todas as outras deem errado. E para ser sincero, conheço-o por pouco tempo, mas pelo que garantem por aí, se trata de um zagueiro bom de bola que chegaria até para abrir disputa com o Murilo. E o que me preocupa nessa obsessão toda pela defesa é que, se a diretoria está correndo atrás, é porque alguém vai sair mesmo. E não estou falando apenas do Luan não, e tomara que nada disso aconteça, viu? Tomara! E vocês já estão se conformando com a saída do Endrick pro ano que vem? Essa apresentação do jovem na academia do Real Madrid só está nos mostrando o pouco tempo que teremos com o atacante no ano que vem, e falta pouco para ele se desvincular totalmente do Verdão, e nesse período todo o que fica é o nosso aprendizado. E foi graças ao Endrick e sua venda que o nosso clube viu melhor e com outros olhos as categorias de base. E se hoje vemos a torcida tendo paciência com o Fabinho, o Naves e outros, isso se deve ao sucesso do garoto Endrick, que nos mostrou que as categorias de base são o futuro do Palmeiras, e não será dinheiro de patrocínio, fornecedor de uniformes ou bilheteria que vão fazer a diretoria ter condições de gastar 70 milhões em contratações, mas sim as vendas de jovens, que são mais uma fonte de renda que vai chegar com força em nosso balanço financeiro. E volto a falar aqui que os 400 milhões de reais foram tão importantes para os nossos cofres que boa parte desse dinheiro será convertida em investimentos nas categorias de base e uma boa grana ainda para a estrutura do novo hotel. E fica-nos a reflexão: que sorte a nossa ter revelado um monstrinho desses, hein? Além de ter nos dado um brasileiro, trouxe um aprendizado grande para o nosso planejamento, como se não bastasse. Que falta esse moleque vai fazer, meu Deus! Bom, eu tô ficando por aqui com o giro de notícias de hoje do nosso Verdão e retorno amanhã, se Deus assim o quiser. Obrigado pelos views e likes para os nossos vídeo posts diários, e continue assim, pois estaremos sempre juntos por aqui com essa nossa torcida apaixonada e que muito ama esse nosso Verdão. Até amanhã e avante Palmeiras sempre, que de fato é campeão!